De primeiro lugar, de meu rol como ministro, nós a identificar vários tipos de desperdício e a quantidade que está chegando para o atualmente. dor dia a papia com diferentes stakeholders e segur, um, e a, a escuta e a dialogar com os stakeholders aqui, não. nós compreender e assim a compreender mais a indústria e nós podemos concluir que localmente, tinha expertise e tinha infraestrutura necessária para processar todo tipo de desperdício efetivamente. Claro, com todo tipo de processo que nos é está perfeito, mas segundo me tenho que remarcar que qualquer método de processamento de sushi com nota diz bem, está na um landfill of e esquecendo em ar livre é está um passo da direcção correcto para um manejo de desperdício responsável. E também uma melhoração comparado com o queimamento de Highland River. Nós metemos a queda para pagar a candela na parquita de um de ser a Dump e pagar a candela. E isso também lo ajuda a nós a estimular para chegar na meta principal, quanto a uma economia circular. Nós fazemos isso gradualmente e agora é o começo, agora é início de isso. Me Selimar, Ecotec, e, cara para te presentear e para a que na junto nos anunciar que com a baita promessa paga e candela de parquidão boss.